boa noite, Brasil! Olha só minha plateia aqui mais linda, que eu amo, gente! Tudo bem com vocês em casa? Tá começando, gente, mais um sensacional. Ai, muito obrigada! Assim, eu fico muito feliz. Eu vou dormir à noite hoje, tanta felicidade, hein? Olha só, pra vocês é de casa, pra você é plateia aqui, ó. Você que é fã do reality show, vocês gostam, não gostam? Vocês gostam de saber todos os babados que rola lá nos confinamentos, não gostam? Gente, é cada preservada que a gente vê, não é, né? Quando o pessoal tá lá naquela casa ou na fazenda, enfim. Bom, se você gosta de reality, fica aqui ligadinho com a gente que hoje a gente vai falar sobre vida após os realities, né? Saber como que é a fama, como que é o profissionalismo, o cancelamento também, porque às vezes tem um que são cancelados. É sobre isso que nós vamos discutir hoje aqui no Sensacional. Mas antes, olha só, eu vou bater um papo aqui com uma mulher que é linda, encantadora, além de ser dona de um corpaço. Olha, ela tem 2 realities no seu currículo, é vencedora de A Fazenda 15. Sabe de quem eu tô falando, plateia? Adivinha? Jaqueline Grovalski, vem pra cá, lindona, seja muito bem-vinda aqui com a gente. Olha, gente, que maravilhosa. Não, você tem que dar uma desfiladinha. Você que tá linda. Não, você tem que dar uma desfiladinha aqui pra gente, ó. Ai, meu Deus. Pra o pessoal te ver melhor. Olha isso, gente. Uau. Tem que vir linda pra você, né? Menina, essa aqui é uma pulseira? A Já cara tô preparada da pro Natal. Adorei. Que linda, Jaque. Você seja que muito tá linda. Maravilhosa. Sente-se. Muito... Obrigada. Seja muito, muito bom estar aqui vinda com você. Mais uma vez aqui. Que delícia. Ô, Jaque, a gente quer saber, assim, mais da sua intimidade, né? Porque a gente já falou tantas pautas aqui, e a gente viu você lá na fazenda. A gente queria conhecer um pouquinho mais a sua história, a sua trajetória. É, você é natural de uma cidade perto de Rondônia, é isso? É, meu estado é Rondônia, minha cidade é Rolim de Moura, minha cidade natal. E você sempre sonhou em ser artista? Como que era você lá na escola? Você sempre foi uma menina mais quieta, aprontava, boa aluna? Como que era? Gente, eu sempre fui muito amostrada, desde nova. Tudo eu queria me destacar, tudo tava eu. Ah, era concurso de alguma coisa, tava eu lá no concurso. Ah, era apresentação da escola de cantar, tava eu lá. Me inscrevia em tudo. Quando eu não me inscrevia, o meu irmão me escrevia escondido. Ah, e quando aí, você tava já participando. Aí ele falava bem assim, já que te inscrevi num concurso. Eu falava, como assim? Você, tal dia, tem que estar lá e vai, só vai. E os seus pais, assim, como que eram com você, assim? Ah, minha mãe sempre me incentivou as minhas loucuras. Mãe, né? Mãe é mãe. Minha mãe sempre me incentivou, sempre me apoiou financeiramente, emocionalmente, né? Mas o meu pai, eu não convivo com ele já tem muitos anos. Então, eu fiquei sabendo, a gente foi pesquisar um pouquinho mais da sua história, sabe, já? Que a gente puxou essa capivara, gente. E parece que era uma relação bem conturbada, né? Seu pai com a sua mãe, tinha muita violência doméstica, isso? Como que foi isso? Como que foi a conversa? Parece que desde pequenininha você... Viu várias situações, assim, de agressão, né, muitas, na sua família, né? Muitas. É, eu não sou uma pessoa muito de falar do meu pai no reality, porque eu fiquei muito tempo na fazenda, né? Foram mais de 3 vezes, então ali você fica muito vulnerável. E vem muitas lembranças do passado. E você sente muita saudade também da sua família, dos seus amigos. E você acaba, às vezes, falando um pouco sobre a sua história. E a minha mãe sofreu muito violência doméstica com meu pai. Algumas comigo mesmo, né? O meu pai, ele era muito agressivo comigo, com meu irmão. Ele era uma pessoa boa para os outros, para os amigos, para a rua, mas para a família, para os filhos, para minha mãe, ele era péssimo. Sempre agredia, com palavras, fisicamente também, muitas vezes. Então, foi muito difícil. É, eu me afastei mais do meu pai porque ele me agrediu uma vez, muito forte. E aí, depois, comei, o meu irmão foi morar com ele. Aconteceu agrediu com o meu que, irmão. Acredito que de que forma, Jaque? Era coisas, por exemplo, tipo assim... Eu era muito jovem, assim, eu era adolescente, na verdade, né? Adolescente não tem maldade. Eu tinha, acho que, meus 11, 12 anos. Não tem maldade nenhuma. E eu queria muita atenção dele. E aí, ele não me dava atenção. E aí, eu queria chamar a atenção dele de alguma forma. Aí, uma vez, eu acho que ele ganhou um presente de uma namorada, né? Acho, não, ganhou. Aí, era uma cesta, coisa mais linda, de chocolate e tudo mais. E aí, e eles foram mais com sua mãe? Ele não tava mais com sua mãe? Não, não tava mais com a minha mãe. Aí, eles foram pro passeio, os dois, né? E aí, eu fiquei na casa do meu avô e da minha avó, e eu abri essa cesta e comi um par de chocolate. Aí, quando ele chegou, ele me deu uma surra. Ele me bateu tanto que eu
gorfei bastante, assim, vomitei. Sério? Uhum. Você chegou a vomitar, tanta de dor, mas bateu. De dor. Bateu você em onde? Batia de cinto, de dar morro, muitas coisas. Caramba, já. Aí eu passei mal. E quando eu era novinha, eu era magrinha, mais magrinha, assim, uhum, sabe? Sim. Foi mais depois que eu virei moça que eu encorpei. É. Então, foi muito triste, muito difícil. E aí eu não contei pra minha mãe. E por que você não contou pra sua mãe essas coisas que eu tinha medo com você? Dele voltar e bater na minha mãe. Eu era nova, né? Não tinha cabeça assim. Ah, porque ele era agressivo com a sua mãe. Era, né? Muito agressivo. Parece que teve uma vez que ele deu tiro e você tava numa moto com a sua mãe, não foi? Foi. A minha mãe tava grávida do meu irmão. Tava grávida? Lá em Rondônia é muito calor, né? Mas o que aconteceu pra. Foi um dia isso? De sol. E aí a minha mãe era muito trabalhadeira, né? E aí ela ficava em casa fazendo as coisas e tava muito calor. E ele tinha aquela música igual do, acho que é do Leonardo, que pescar que nada. Era desse jeito a música mesmo, pescar que nada mesmo. Era ele e as Kenga. Meu Deus. Aí a minha mãe tava em casa cozinhando, fazendo as coisas, tava muito calor. Ela falou, eu vou lá no Rio. Que ele tá lá com os amigos dele, né? Ele falou, aí ela entendeu que ele tava lá com os amigos dele e tudo mais. Aí ela foi. Aí chegou lá, ele tava bebendo com um monte de mulher e os amigos dele. Aí ele ficou bravo com a minha mãe. Aí ela pegou, brigou com ele e tal. E aí ela saiu com a moto assim. Aí ele, não sei o quê. Por que você veio aqui? Quebrando pau. Aí ele foi e deu uns tiros assim pra cima e no pneu da moto. Pra se achar assim com os amigos dele e tal. Nossa, e você lembra, lembra disso? Deve ter ficado... lembro. Não lembro. Você não lembra não disso? Foi a minha tia mais nova que me contou. Aí eu fui um dia e perguntei pra minha mãe. Aí ela foi e contou. A minha mãe nunca contou nada ruim que acontecia. Ela nunca levou nada do meu pai pra mim. Tudo que eu sei é porque você meu tio, minha tia, também. E eu presenciei, eu vivi. Por isso que depois de um tempo eu não quis mais saber dele. Você não quis saber? Você não tem mais contato nenhum com seu pai nenhum. Hoje? Eu achei que ele poderia até me procurar, né? Quando eu participei do meu primeiro reality. Mas ele nunca veio. Nunca atrás. Veio te procurar, nunca te pedir perdão, nada. De nada. Não, nada. E você até chegou a sofrer bullying na escola por conta da ausência do seu pai, não foi? Por quê? É porque eu sofria muito porque na época, quando eu era criança, o pessoal tinha muito aquelas brincadeiras sem graça, sabe? Na escola. Tipo, apresentação do Dia dos Pais. Você não tem pai, você é filho de chocadeira. Sabe? Nossa, o pessoal sério? Zoava muito. Aí eu ficava muito mal. Eu fiz muito tratamento psicológico por conta dos traumas assim que o meu pai me trouxe. E você chegou a ficar mais agressiva por conta desses bullies? Assim, porque às vezes você recebe tanta agressão, né? Tanto sofrimento, que às vezes você acaba ficando uma pessoa agressiva. Você chegou a ficar, você falou que chegou a fazer tratamento, tudo, você chegou a ficar agressiva de brigar com outras pessoas também? Eu era porque muito agressiva. Porque se repete, né? Você vê uma violência sei lá, dentro da sua casa e acaba, né, meio pra querendo me se defender. Eu também agia como as pessoas agiam comigo. Então, era muito assim. Tipo, se você me dava coisas boas, eu te dava coisas boas. Mas se você me atacava, eu te atacava também. Parece que uma vez ela ficou bem brava que você repetiu e você não contou pra ela. Como conta essa história? Tomei um por cima da carne seca que tinha passado e te reprovou, não foi? Foi. O que aconteceu? Gente, eu sou péssima em português, olha, até hoje. Não sei como é que eu me formei na faculdade. Sério? O pessoal ficava me zoando. Como que você se formou biomédico? Gente, lá era outras matérias, não era português. Se fosse depender do português. Eu sempre tive muita dificuldade, porque como a minha família não tinha estudo, então eu chegava na escola, aprendi uma coisa. Em casa, todo mundo falava errado. Aí eu achava que o meu jeito certo era falar errado. Da forma que você aprendeu com sua mãe, minha mãe, com a sua família. Minha avó. Então a gente tinha uma linguagem do português muito comum. Uma família humilde e simples. Então, eu nunca tive um tio ou uma tia para me espelhar e falar, nossa, eu quero ser igual meu tio, doutor. Eu fui a primeira pessoa da minha família a ter faculdade. E aí, eu tava na quinta série e aí eu reprovei em português. Foi português e outra matéria também, não foi só português. Né? Foram duas matérias. Acho que foi duas. Foram. E aí, a minha mãe foi comigo buscar o resultado. Pra quê? Que bicha, aconteceu? Foi um puxão de cabelo no corredor da escola. Sério? Que nunca mais eu quis reprovar. Ô, Jaque, você engravidou super cedo, né, menina? Fui mãe bem cedo. Com 18 anos, não foi? 18 pra 19, E aí, você tava namorando esse menino? Namorei o pai da minha filha há 3 anos. Namorou 3 anos, e o que aconteceu de repente... Você engravidou? Eu era muito novinha, né? Não foi nada planejado, então. Foi no susto. Não, foi no susto. A gente ficava e o pai da minha filha, ele era mais velho.
E aí era ele que me levava pra tomar injeção e tudo mais. Aí teve uma época que a gente brigou. E aí, aquele negócio, ai, fica, não fica, fica, não fica. Aí a gente foi, acabou ficando. E eu pensando, não, só um mês, né? Não vai engravidar a injeção, né? Não tinha essa maldade de... Porque eu não tinha muito conversa com a minha mãe sobre esse assunto. Essa orientação de falar. Então, eu não pensava assim, há um mês, tô tomando injeção já tem quanto tempo, não vou engravidar, né? Pois, filha, engravidei. Tá aí, 11 anos, a maior bênção da minha vida. E aí, como que foi? Eu fiquei pensando... É, gente, uma bênção mesmo, né, um filho, obrigada. Né? Obrigada. Ô, Jaque, eu fiquei pensando agora, quando você contou pra sua mãe que você tava grávida, como que foi? Ela não acreditou, não? Mas foi a primeira a comprar o sapatinho. Foi. Desse jeito. É. Uhum. Ela ficou triste. Mas ela ficou brava com você? Como que foi? Porque imagina. Ela ficou um pouco triste, porque ela foi mãe muito nova. Então ela queria que eu... Ela que repetiu, né? Ela queria que eu aproveitasse as coisas da vida. Eu tinha um projeto de morar na Bolívia, que era fazer faculdade de medicina, porque é muito mais barato você morar e estudar na Bolívia. E como eu gostava muito da área da saúde... Era um projeto meu, no próximo ano, quando terminasse a escola, já ir pra Bolívia. E aí acabou que ela ficou meio triste, assim, no primeiro dia. Mas no segundo, já foi a primeira a aparecer com o sapatinho. E você já casou de imediato? Como que foi, ou não? Aí eu tava brigada com ele, porque tinha uma história de... Que eu desconfiava de traição, que até hoje, eu acho que eu vim aqui na RedeTV e falei, ele falou que não. Eu falei, traiu sim. Traiu? É, homem fala que não trai, né? Mas traiu. Como que você descobriu que ele te traiu? É, tinha uma amiga dele que ele falava que ela era lésbica e tal, e ela era casada, e ela foi passar um tempo na casa dele. Nisso daí, tomei, foi bem um chifre na cabeça. Da que daí que o quê, filho? Gostar de mulher? Gosta de homem, gosta de tudo, filha. Santa era quem? Eu que confiei nos dois. A minha tia foi pra uma cavalgada, tava bem bonito lá, de beijo na boca. Aí o que eu imaginei? Que quando ela foi morar na casa dele, ficar um tempo, já tava rolando vucu-vucu, vapo-vapo, vai pro repo. Gente, então ela começou a gostar, depois não gostou. Aí a minha tia mais nova, linguaruda, me ligou. Minha tia era meu fechamento, minha tia Vanessa. Ligou, bicha, tô aqui na cavalgada, minha tia, muito louca. Tô aqui, não sei o que. Eu falei, fala, eu tô aqui bebendo, não sei o que, você não sabe o que eu encontrei aqui. Eu falei, fala logo. O Pablo, mas aquela menina, tá beijando por tudo, as línguas tudo aparecendo. Eu falei, meu Deus, tia. O que você fez com o Pablo? Minha filha, eu cheguei lá na casa, peguei a roupa dessa mulher, taquei, foi tudo na rua. E peguei a roupa, e peguei a moto dela, e queria quebrar, porque a gente é assim, né? O presente de Deus, a gente acha que é um santo, né? Ai, menina, e aí... Mas eu ia bater nos dois. Jura? Ia bater nos dois, aí os dois chegou bem na hora. Que a moto ia quebrar. Mas hoje em dia a gente tem uma convivência boa. Sua, né? Ele é muito carinhoso com a minha filha, que é o que eu mais gosto. A gente conversa quase todos os dias, ele manda mensagem, tudo bem, tudo mais. Como eu tenho a minha vida muito corrida, ele sempre tá apertando, oi, Jaque, tá tudo bem? Eu vi que você não tá em casa, com a Bela, tal. Ele é uma boa pessoa, porque a gente amadurece, né? A gente vai aprendendo com os erros. Então é e o que mais pai, importa pra mim é ele ser um bom pai. É. Não é o financeiro... Não é nada dessas coisas, sabe? Eu acho que é ele ligar pra minha filha, também pra mim. Tipo, ele poderia só ligar pra minha filha, perguntar se ela tá bem. Então ele se preocupa, ele quer me ver bem, porque ele sabe que eu sou uma boa mãe, que nunca vai faltar nada pra minha filha. Então a gente tem uma convivência muito boa, ao contrário do que eu tive com meu pai. E vocês não tentaram voltar não, depois, um tempo? Não. Ô, Jaque, eu fiquei sabendo, que história é essa que o seu irmão mexia das coisas da sua mãe? O quê? E o seu irmão mexia nas coisas da sua mãe. Era outra sua que eu levava, tá? É, maquiagem, sapato e tal. E a sua mãe ia lá, te dava um cacete, achando que era você. E aí você explicava. Imagina, não foi eu, foi... Né? Como que é o nome do seu irmão? Fernando. Foi o Fernando, Fernando. Como que era isso? Como que foi? O meu irmão, ele se assumiu na época da adolescência, né? E aí o meu irmão, ele tinha mania de rasgar as cortinas da minha mãe pra fazer vestido. Vestido o quê? Pra ele? Vestido pra ele, pras meninas, porque ele hoje em dia é a profissão dele. Ele é maquiador profissional, mas ele também é preparador de concurso de beleza. Ah. Tanto de rainha, quanto missólogo. E é esse que você escrevia nos concursos? É, ele me escrevia no concurso. Pra você ver, é que a nossa vida, ela vai... Uh-huh. Você vai vivendo as fases e vai chegando a fase adulta também, que é a continuação. Uh-huh. E aí ele rasgava, às vezes, pra fazer vestido pras meninas e pra ele ficar desfilando dentro de casa.
E o meu pé, eu calço 36. E a minha mãe calça 37. E o meu irmão tem a lancha desse tamanho, né? Porque ele tem 1,80 e poucos, 85. Uhum, então eu calço 40 e pouco. Ele acabava com o sapato da minha mãe. E a minha mãe me dava surra, tá? De varinha. Tá? Por conta da... E aí, aí você não de falava pé assim... De goiaba. Então vocês imaginam, naquela de época. Pé de goiaba, arde demais. O quê? É. E eu falava bem assim... Não é eu! Eu falava bem assim, tinha vez que eu falava que não era eu. E tinha vez que eu apanhava calada, mas eu não entregava meu irmão. Você não entregava? Nisso eu puxei o meu pai. Filha, mas podia me dar um cacete, eu podia estar lá roxa. Você não eu entregava? Não contava. Que... Eu não contava. Não derrubava então, ele. Então você apanhou muito? Apanhei muito. Mas não teve um dia que você falou, pô, tô cansado de apanhar. Que eu dava uns cascudos nele depois. Descontava tudo dele. Mas porque ele queria esconder da sua mãe? Ele tinha medo de assumir pra sua mãe? É porque a minha mãe me batia achando que era eu. Ela não desconfiava que era o meu irmão. E eu não falava que era ele, então a culpada sempre era eu. Porque eu não desmentia. Gente. Aí a minha mãe pensava, gente, mas não tem ninguém aqui. Não vem ninguém aqui. Eu não empresto minhas coisas pra ninguém. Essa menina tá mentindo. Aí minha mãe achava que eu era mentirosa. Aí eu apanhava duas vezes, porque rasgou e porque mentiu. Ô, Jaque, vamos fazer uma brincadeira? É o seguinte, tem uma plaquinha aqui, ó. A Fazenda e Big Brother Brasil. Eita. Eu vou fazer algumas perguntas pra você. Ai, que lindos! E eu vou falar os itens aqui, na verdade. E aí, você vai falar o que você prefere, por quê? Tá? Então, é o seguinte. Você participou dos dois realities maiores, né? Que é o Big Brother Brasil. Foi. E a Fazenda. Vamos lá, Jaque. Banheiro, qual que é o melhor? A Fazenda ou Big Brother Brasil? Olha, Big como Brother. Eu fiquei mais tempo na Fazenda, eu vou colocar a Fazenda. Porque banheiro fazenda. É tudo igual, gente. Ah, mas tem um... Tudo tem cabelo lá no ralo, o povo não quer limpar, só quer sujar. Vamos lá, agora outro item aqui. Comida, Big Brother Brasil ou a Fazenda? Ai, gente, é a Fazenda, porque olha, eu passei duas semanas naquele taco nada. Olha, o taco nada não é fácil, viu? A Fazenda, o Boninho, ele acha que ele gosta de deixar os outros passando fome pra brigar. Na Fazenda não tem restrição de comida? Não, é tudo muito, tudo. É muito bom. Nisso não tem... porque no Big Brother tem a dinâmica do tá com tudo, tá com nada quando eu participei. Agora Sim. eu acho que mudou. Então, assim, dependendo do grupo que você tá, tem muita coisa que você não come. Muita coisa. E lá na Fazenda, eles abastecem uma vez na semana. E eles colocam muita coisa, bastante mesmo. É claro que no início, se você não maneirar, não souber dividir, vai faltar, com certeza, porque é muita sim. gente. Entendi, diz tá. que a gente chega brocado nas festas, no BBB, o pessoal chega já atacando as festas. Porque é falta de comida. É, a falta de então, comida. Então, você falou da em dinâmica festa, do programa. Qual é a festa melhor, Big Brother Brasil ou a Fazenda? Levanta a plaquinha aí, qual que é? Ai, gente. De festa. De festa. Assim, festa mais... As duas era boa. É. As duas, nossa. Porque a minha fazenda foi icônica, né? Todo dia, toda festa tinha banda. Nunca teve isso. Na fazenda? Nunca. Vou preferir a fazenda por conta disso. A fazenda foi melhor? Foi a edição que teve... Toda festa tinha atração. E quase não tem. Ah. Foi, tipo... Ou tinha um DJ, ou era banda. E não tem geralmente isso na Fazenda. Sim. Então, foi o diferencial da nossa. Todas as festas tinham um artista. E já no BBB, todo ano já tem. Já é normal ter entendi. Vários artistas. Então, foi bem diferente a nossa. Então, e fazenda. Como eu curti mais, né? Passei mais tempo. Tá, você tem mais recordação, né? Isso. Vamos agora, outro aqui, ó. Apresentador. Thiago Leifert ou Adriane Galisteu? A Fazenda! Porque Adri. O Thiago foi, acho que quando você participou, ele é o Thiago né, na época, né? Adri, eu acho que não tem como não ser ela. Porque ela é uma mulher que eu sou apaixonada. E ela tem uma grande responsabilidade de comandar um grande reality, que é muito difícil. É muita treta, é muita coisa que acontece. E ela é muito educada na dinâmica com a gente. Mesmo, às vezes, ela querendo falar, ela não pode, ela se contém. Ela não tem, nunca senti, pelo menos no meu, que eu tive algum privilégio por ela estar falando ou dizendo alguma coisa. Eu acho que ela é muito parcial, bem muito neutra, né? Muito neutra. E é uma mulher, assim, muito querida, inteligente, linda. E eu me inspiro muito nela, né? Nos looks, no jeito dela. Eu acho ela sensacional. Tá, ó, sensacional o nome desse programa, incrível. Né? Incrível! Igual você. Lindona. Agora, mas você, acho que você ficou chateado com o Thiago? É porque ele tava no lugar de fala dele, né? Porque o apresentador, querendo ou não, ele tem que elevar o programa.
né? Hoje em dia eu entendo disso. Eu tinha acabado de sair, era uma pessoa lá do interior, onde tudo pra mim era novo, e eu já tava sofrendo por estar sendo eliminada de um sonho. E muitas vezes a gente fala coisas e não lembra. Muitas vezes a gente acha que a nossa verdade é aquilo. E aí eu tava, assim, vulnerável à minha saída. Então, assim, ele tava fazendo a parte dele como apresentador. Assim, como ser humano, eu não gostei. Porque eu tava mal, eu tava no meu momento e eu, tipo, era apaixonada pelo trabalho dele, né? Ele é muito talentoso. Mas eu entendo que ali não era o ser humano, ele. Era ele, Thiago, apresentador, fazendo o papel dele. Porque muitas vezes a gente tem que fazer algo pro programa aparecer, pra final ser marcante. E o público pede isso. Hoje em dia eu vejo que o público pede. Ah, apresentador, maceta quem tá saindo, faz isso. Dá um chama pra essa pessoa não fazer mais isso. Então, hoje em dia eu entendo. Mas na época eu fiquei um pouco triste. Fiquei, sim. Imagina. Vamos lá. Confinamento. Qual que é o melhor confinamento? Olha, o do BBB é mais difícil, porque eu fiquei mais de 10 dias. No hotel, trancado, sem ver ninguém. Diz que então, a comida entra por baixo da porta, quase, bem dizer, né? Foi muito gostoso, porque a comida era muito boa. Mas eu vou preferir a Fazenda, porque só foi 3 dias de manicômio e eu não gosto de ficar presa. Mas os dois é bom, gente. As duas produções, assim, eu não tenho o que falar. Sim. São dois realities que, se eu puder falar para um anônimo hoje, se inscreve. É o seu sonho? Vai. Não interessa se vai ser cancelado ou não. Vai viver. Uhum. Cancelamento. Você voltaria se chamasse você novamente? Voltaria. Voltaria. Qual que você voltaria? Mas que você gostaria, assim, de participar mesmo? Eu voltaria pro BBB. Pro BBB? Pro BBB, pra porque fazer diferente. O BBB me ensinou muito. Eu aprendi muito com os meus erros. E eu saí com uma vontade de quero mais, sabe? Tipo, meu Deus, me perdi por tão pouco. Tipo, era só ter o equilíbrio, não ter sido nervosa, prestado atenção. Ou se eu talvez lembrasse, mas poderia, por exemplo, ter me posicionado diferente, chamado ele pra conversar, coisa que eu fiz na Fazenda. Tá. Vamos lá, edição de vídeo, a última. BBB ou a Fazenda? Edição de vídeo, assim, quando você acha que a edição é melhor. Quando vai mostrar ali tanto os conflitos quanto as coisas boas, enfim, a edição ali. Ah, dos dois é bom, né? Mas como eu convivi mais na Fazenda... A Fazenda? Assim, quando você assiste... Vamos pensar que você é um telespectador, assim, também, agora. Você assistindo BBB e assistindo a Fazenda. Qual é a edição que você acha que é melhor? Assistindo? Edição ou pode de vídeo? Falar vivendo? Vivendo. Olha, eu ia escolher a Fazenda. Mas eu vou escolher o BBB porque a edição me fez ser quem eu sou hoje. Então, eu aprendi muito com os meus erros e quem me ensinou foi o público que estava em casa. Foi mais assim que um psicólogo, assim, para mim. Foi eu mostrar que um erro faz a gente chegar a lugares grandiosos. Olha... Ô, Jax, você tá solteira agora ou não? Solteira. Solteira e querendo ficar solteira. Ah, porque você acabou namorando com o Lucas lá na Fazenda, namorei, né? Namorei. Tempos bons. E você bem bravinha com ele lá no Twitter. Ah, é? Eu vi. Eu só falei o que o coração sentia. Você achou que eu tava brava? Eu achei que você tava brava. Não, porque acho que ele tinha comentado o negócio de... Ai, acho que de férias foi com assim, ex, né? Ele realmente ele não citou o meu nome. Eu não... Tô louca, né, gente? Mas aí foi a página e postou eu e a Jojo. A Jojo. Aí eu fui na página que postou. Então, se tá a minha foto, eu tenho o direito de postar. E assim, todo mundo sabe que se ele falar de ex, vai vincular comigo ou com a Jojo. Fato. Então, ele fala porque ele quer aparecer na página. Me desculpa. Sério? Então, eu saí amiga dele do relacionamento... Tudo que eu vivi com ele na Fazenda foi de verdade. Tanto pra mim, quanto pra ele, eu acredito. Uhum, sim. Mas só que quando eu saí... Vocês estavam bem apaixonadas, vocês viajaram. Eu tava muito apaixonada. Eu sim, tava, vocês de verdade. Pra por mim, eu posso falar. Eu tava muito apaixonada, eu queria trazer o relacionamento pra fora. Só que quando eu saí, nos dois últimos dias, tava tudo muito novo. E foi quando ele me falou da sexualidade dele. Ele falou pra você? Falou. Nos dois dias que eu saí do reality. Então tava tudo muito novo. Eu tava tendo que fazer agenda de TV, aquilo outro e tudo mais. Então eu conversei com ele e falei, você gosta de mim? Porque eu vou te aceitar do jeito que você é, a não ser que você me traia.
ou você me magoa ou magoa a minha filha. Aham, sim. Então, aí ele falou, não, eu quero que a gente se conheça melhor, tá sendo muito gostoso, foi muito bom na fazenda e tudo mais. Eu conheci a sua mãe, a sua filha. Então, a gente teve um papo muito maduro. Então, eu resolvi seguir ali. Só que daí, conforme foi passando os dias a dia, a gente foi vendo que a gente era muito diferente um do outro. O problema do nosso relacionamento era a aceitação dele. Ele tinha muito medo. Muito medo. Ah, eu não vou usar essa roupa porque as pessoas falam que eu sou isso. Ah, eu não vou fazer isso. Então, aquilo ali começou a mexer com o nosso relacionamento. E aí, com o nosso dia a dia e tudo mais. Então, eu resolvi... Aí, resolvemos terminar. E aí, a gente terminou. E aí, quando ele postou, fez a carta aberta, né? Se assumindo, ele me colocou na carta aberta. Mandei mensagem pra ele. Falei, ó, se precisar, eu tô aqui e tudo mais. Até ali, a gente tava tudo tranquilo. Eu fui o final de semana. Falei, gente, não vou dar entrevista pra nenhum veículo. Eu pensei, por quê? Porque não é algo sobre mim. Então, eu vou nas minhas redes sociais e quem quiser, replica. Eu fui lá, postei e tudo mais. Falei ali e defendi ele. Eu comprei briga até com o Nego Di. E aí, ele me xingou de vários absurdos, de cachorra, de um monte de coisa na internet. Isso, Nego Di. E aí, tipo assim, em nenhum momento ele me defendeu ou falou algo pra mim. Ele pegou e ficou bravo comigo. Me mandou dois áudios bem desaforados. Falando bem assim que não era pra mim ter me posicionado, que era o momento dele, não sei o quê. Até no seu posicionamento você me colocou. Eu acabei de terminar um namoro com você. Como que eu não vou me posicionar se nosso namoro era público? E aí, tipo, eu fiquei muito mal. Porque ali eu vi, ele falou algumas coisas que me magoou muito. Sério? E tal. E ali, a partir daquele dia, eu falei, olha, não quero mais saber, tudo mais, vai viver sua vida. Até aqui deu. Aí passou-se um tempo. A gente parou de seguir e eu segui minha vida e tudo mais. E todo mundo achou que tava tudo tranquilo. Até que eu descubro que ele, tipo, ficava falando coisas da minha família por trás. Ficava falando que a minha mãe era insuportável, que era muito difícil de conviver comigo por conta da minha família, que ele queria que a minha filha fosse morar com a minha mãe e eu ficasse sozinha em São Paulo, porque só assim a gente daria certo. Me poupe, né? Trocar minha filha e minha mãe por macho. Meu amor, você acabou de chegar. Ai, meu Deus. Tá louca, filha? Eu não troco nunca. Pari, carreguei 9 meses, filho. Tá comigo lá em casa, guardadinho, enquanto eu tô aqui. Nunca. Então, não foi qualquer pessoa que me contou. Realmente, aquele áudio da Cariúcha, posso falar? É verdadeiro. A Cariúcha tava certa. Lembra quando ela falou que tinha um áudio que ele falava que a minha mãe era insuportável? Sim, gente, esse áudio chegou até mim e hoje eu posso falar pela primeira vez que a Cariúcha tava certa. Sério? Então, foi isso que me magoou. Entendi. A minha raiva não é nada a ver com a sexualidade dele, nada disso com as pessoas. E eu fiquei muito por conta disso. Pela consideração que ele não teve pela minha família. Entendi. Olha, tem um momento muito especial aqui, que tem pessoas que te amam, mandaram mensagem. Vamos ver quem mandou? Roda aí. Oi, Jaque, tudo bem? Tô gravando esse vídeo aqui, escondido de você, pra demonstrar meu carinho, meu amor e a minha gratidão por você. Sou muito grato por ter sua amizade, por trabalhar com você e por dividir vários momentos da minha vida com você. Eu sei da sua luta, eu sei do quanto você merece chegar onde você chegou. Eu te acompanhei em várias fases da sua vida e sou muito grato de saber que você chegou até aqui e que você nunca largou minha mão, que a gente nunca largou a mão um do outro. E é isso, tá? Que Deus continue te abençoando e que a gente possa seguir aí a nossa caminhada pela frente, tá bom? Um beijo. Te amo muito. Só falar da Jaque, nossa filha, né, Liz? Nosso coração se enche de alegria, nosso coração transborda. Uma menina abençoada por Deus, humilde, guerreira, batalhadora. E o carinho que nós, né, recebemos de a Jaque, nosso filho, né, Liz? Sim, uma filha amada que Deus nos presenteou. Uma menina com um coração enorme, merecedora de tudo que tem conquistado e vai conquistar ainda mais, porque ainda tem muita coisa para ser acrescentada na vida dela. E falar de Jaque é falar de uma pessoa muito, muito especial para nós. Uma pessoa que nós verdadeiramente amamos e cuidamos. Isso aí. Jaque, você é muito especial, te amamos. Aposto que é bispo, você mora no nosso coração. Deus abençoe. Beijo, te amamos.
Oi, mana, colocar todas as suas qualidades, o amor que a gente sente por você aqui nesse vídeo vai ser uma tarefa impossível. Mas eu quero te dizer que além de te amar muito, eu quero dizer a admiração que eu sinto por você. Você sabe que você é minha maior diva pop, minha maior fashionista de todos os tempos. Eu adoro tudo que você faz, tudo que você posta. Você só me dá orgulho, não só pra mim, pra sua mãe. Eu te amo muito, muito mesmo. Continua brilhando, fazendo essa carreira que você só tá evoluindo, só tá arrasando ainda mais. E isso dá muito orgulho pra gente e o pessoal de Rondônia. Te amo. Você é a florzinha que Deus me deu, né? Que eu sempre chamava você de florzinha quando você era criança. Você continua sendo minha pedra preciosa. E continue firme, tá? Na fé. Porque você vai vencer. Você já é vencedora, tá? Essa mulher que ela se transformou, sofrendo muito, já sofreu muito. Mas a vida é isso. Faz ela cada dia ficar mais forte, ser mais vencedora. É uma super mãe, uma super filha, uma super irmã, super amiga. Quando é amiga, é amiga de verdade. Muito emocionante falar de você, filho. Você pra mim é tudo. Você é o ar que eu respiro, é a luz do meu viver. Você e seu irmão, sua filha, minha neta. Te amo, obrigado pela neta maravilhosa que você me deu, tá? Minha mãe se representa pra mim. A minha mãe é a minha heroína. Eu não sei o que eu seria sem ela. Eu amo muito minha mãe mesmo. Sem ela, eu não seria nada. Mãe, eu te amo. Te amo, mãe, todos vocês. Ah, demais. Lindona, você vai ficar aqui com a gente ainda, tá? Bora! Porque a gente vai falar de reality. Você entende super. Eita. De reality. Vou chamar aqui nossos outros convidados pra gente debater aqui agora. Será que o Marmude tá aí? Ah, não sei. Vou fazer as pazes com ele. Vem pra cá, Serginho Ogastik, Li Martins, Erika Schneider e Michael Cosmer. Olá! Olá! Tudo bem, Jaques? Tudo bem, Lindona? Tudo bem, maravilhosa? Olá, tudo bem? Tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo bem, sejam muito bem-vindos. Oi, Jaques. Olha só. Gente, eu quero saber tudo. Olha aqui, deixa eu arrumar as almofadinhas aqui. Quero saber tudo da vida pós-reality aqui. Com quem que a gente vai começar a falar? Com você, Serginho. Vamos lá, então. E aí? Quanto tempo faz você participar do... 14 anos. 14 não anos. Parece, né, gente? 2010. Gente, parece que foi ontem. Parece que foi ontem. Tem que entrar na fazenda? Gente. Olha, será? E deixa eu falar, foi um divisor de águas na sua vida, né? Completamente. Eu digo psicologicamente, primeiramente, porque eu me entendi muito mais no reality show. Os meus pontos positivos, negativos. E pra mim, um gay com um visual diferenciado num reality show maior, né? Com aquela toda aquela heteronormatividade, todo mundo padrão. Uhum. Será que vão me aceitar? Será que não vão me aceitar? Como... Olha, vai só ser? E me aceitaram. Mas foi difícil, eu entrei com 20 anos lá. Nossa, teve um monte de dúvida que a gente vai colocar as perguntas aqui, daqui a pouco você vai responder. Eu queria falar com a Li Martins também, maravilhosa. Oi! Lindona, que bom estar aqui de novo com você. Ai, obrigada pelo convite mais uma vez. Sempre uma honra estar aqui. Ah, verdade. Você considera também um divisor de águas, assim, um reality na sua vida também? Porque você participou de vários, qual, né? Qual deles? Então, porque você... Nossa, eu tenho uma lista, eu tenho uma coleção. Você tem o, meu Deus, de Ruge, vamos falar, né? Que já ali já mudou, que foi o primeiro, tudo, né? Sim, que foi em 2002, foi uma grande mudança. Depois teve a Fazenda. A Fazenda também. Depois teve a Fazenda, depois Power Couple e depois... Não, lá você conheceu seu marido, né? Já, sim. Já foi um divisor de água. Ali você formou a sua família, né? Foi. E o Power Couple e depois também. Famosas em Apuros. Gente, você participou de vários. Você participaria de mais um? Se chamasse. Ai, agora, hoje, assim, acho que não, mas a gente nunca pode dizer nunca, né? Nunca diga dessa água eu não beberei, né? Aham. Érica, e você, lindona, maravilhosa? O Érica também foi um divisor de águas na sua vida, né? O reality. Pois é, Dani, foi um divisor de águas. Primeiramente, oi, tudo bem? Prazer estar aqui. Delícia a sua presença aqui, lindona. E foi um divisor de águas. Eu nunca tinha participado de um reality show. Eu já tinha trabalhado na televisão. Trabalhei durante quase 8 anos no Domingão do Faustão, como bailarina, depois repórter. Mas foi um divisor de águas porque antes as pessoas me conheciam, bailarina, repórter, e tinham várias outras. Então, participar de um reality, você mostra 100% do seu dia a dia, como você é. Então, realmente, quando eu saí, foi muito diferente, receber o carinho das pessoas, foi muito gratificante. O assédio, aquele todo mundo. Foi muito gostoso, foi muito gratificante. Os fãs, enfim, que legal. Muito gratificante. Legal. Michael, com você também, foi a realização de um sonho, né? Pra você, que você tinha vontade de participar do reality? Eu me inscrevi 5 vezes no Big e fui selecionado 3.
Eu fui no 14, no 17 selecionado, né? E no 24 que daí eu acabei entrando. Aí você acabou entrando. Acabei entrando no 24. E aí, como que foi pra você, assim? Você falou assim, nossa, agora eu vou ter minha chance, vou realizar meu sonho. Foi maravilhoso, assim. Querendo ou não, a experiência de ver um reality, nós cinco, a gente... Só quem viveu sabe, uhum. né? E era do jeito que você imaginava não, ou foi não. muito mais? Foi muito, muito mais pra melhor, muito mais pra pior. Ah, eu imagino. É. Tem muita coisa pra falar sobre isso. Primeira pergunta, roda aí. Por que alguns ex-participantes ficam na mídia e outros não? E aí, gente, a pergunta pra todo mundo. Quem quer responder? Serginho, você, vai, responde. Eu acho que quando você tem personalidade muito forte, quando você é muito dono de si, eu acho que você se destaca muito. E também muito verdadeiro lá dentro. Porque lá no reality não tem como você esconder, né? É verdade. Você faz uma mentirinha, uma coisinha, aqui fora você não vai ser bem visto. Então, se tiver uma personalidade boa, um bom caráter, né? Um jogo limpo, por que não ter aí um vai, destaque aqui aí vai fora? Longe. Claro, com certeza. Você concorda, Li? O que você acha? Eu concordo. Eu acho que tem, inclusive, muitas pessoas que participam de reality, por exemplo, que surpreendem. Tem pessoas que vencem reality e desaparecem. Tem pessoas que não aparecem tanto no reality, mas depois têm um destaque. É, justamente por conta disso. Conseguem depois a oportunidade de mostrar quem elas realmente são por causa da visibilidade daquele reality. Mas, às vezes, o reality tem algumas edições, tem aqueles cortes, que às vezes não favorece muito o participante, porque, querendo ou não, o reality ele não deixa de ser uma novela da vida real. Uhum. Então, eles encontram ali aquele perfil daquele participante, o bonzinho, o nananã, o vilão e tal, porque precisa dessa essas nuances mesmo pra audiência, pra televisão. E às vezes aquele conteúdo não foi tão interessante pra você, né, participante. Não te favorece tanto, né? Exato. E aí você sai e às vezes não tem aquela... não foi tão legal a repercussão, então, do conteúdo que eu gerei lá dentro pra mim. Então, peraí, agora com a visibilidade que o programa me deu, deixa eu ver se eu consigo mostrar quem eu sou de verdade. Uns conseguem, outros não. Ela também já aquela de fazer, eu pegar uma laranja e fazer uma... Não, um limão, com fazer certeza, a limonada, né? Exato, aproveitar essa visibilidade pra mostrar quem você é de verdade. É verdade. Você fez a limonada, né, Jaque? Porque você saiu cancelada de um, aí você conseguiu a oportunidade. Sim. E você foi até sortuda, porque às vezes por ser cancelada, você ficou duas semanas. Ah, não vou nem chamar essa menina pra participar da Fazenda, que vai flopar, sei lá, alguma coisa assim. Eu fui cotada pra Fazenda, assim, a gente conversou umas três vezes, né? Até falei com o Léo ontem, né? Falei bem assim, Léo, ele falou, Jaque, era pra ser o seu ano mesmo, né? Porque três vezes a gente conversou e tudo mais. Eu falei, eu acho que Deus prepara tudo no tempo certo, né? Mas o mais importante foi eu entrar na Fazenda, assumir os meus erros do outro reality e não ter medo. Porque muitas vezes a pessoa tem medo quando a outra te confronta do seu erro. Você não sabe o que falar. E eu não, fui aberta, fui viver, não tava nem aí. E Érica, o que você acha? Eu acho que quando você sai de um reality, a gente acha assim, ah, ficou famoso, ficou conhecido pelo público, acabou aí. Ao contrário, isso serve para todas as áreas, qualquer artista. Ah, fez um sucesso, viralizou com uma música, acabou por aí, vai ficar por isso. Aí que não, aí que você tem que trabalhar, aí que você tem que mostrar mais conteúdo nas redes sociais, aí que você tem que participar de programas de TV, aí que realmente você tem que correr atrás, porque a fama, às vezes, ela vem repentinamente. Então, se você não souber aproveitar esse momento de fama pra continuar trabalhando, pra continuar mostrando o seu potencial, você vai morrer ali. Vai acabar esquecendo, isso. Esquecido, então, acho né? que a maior dificuldade em todos, acho que todos os artistas, todas as pessoas que aparecem na mídia, não é ficar famoso ou ficar conhecido, mas é se manter. Se manter então, naquilo. Então, assim, lançou um hit, fez um sucesso, já tem que estar pensando no próximo, já tem que estar pensando no próximo evento, no próximo trabalho, no próximo conteúdo. E eu acho que o grande segredo é sempre se reinventar. Perfeito. Ô, Marco, no seu caso, você ficou na primeira semana, depois você saiu, né? Como que eu faz pra se manter? Eu fiquei dois dias e meio, Dani. Dois dias e meio? Não era uma semana? Não é mais uma semana. Numa semana saiu três na minha edição. Meu Deus! Numa semana saiu três na minha edição. Mas isso que você acabou de falar é muito real, assim. Hoje eu me arrependo de não ter abastecido meu Instagram antes com a minha profissão. Eu sou a tia da merenda, eu sou cozinheiro escolar e eu sou cozinheiro, minha paixão é cozinhar. Uhum. Então, se eu tivesse alimentado meu Instagram com as minhas receitas antes, hoje eu estaria muito melhor posicionado na mídia. Mas é o que a gente... A Erika falou, perdão. Não é estar ali e agora eu vou postar uma foto ou outra no Instagram ou eu vou aparecer aqui de vez em quando. Não, você precisa se manter. As pessoas querem ver o teu cotidiano, querem ver o que tá fazendo. Então, tiro por mim, né? As pessoas querem saber o que eu tô almoçando, querem saber o que eu tô tomando café da manhã. Porque a gente inspira pessoas. A gente entendeu isso depois que a gente passa pra um reality. A gente entende que a gente inspira pessoas. Ô, Marco, você ficou pouco tempo. Né? Você ficou frustrado porque era tanto seu sonho? Você queria tanto aqui? Porque tem, por exemplo, eu vi gente assim, eu nem queria estar aqui.
Né? Às vezes você assiste e assim, ah, eu tô aqui, mas nem sei porque eu tô aqui. Eu fiquei frustrado por outras... Tu elimine, aí você querendo tanto estar ali, aí você é eliminado. Não é um pouco frustrante? Eu fiquei frustrado por outras situações, assim. Ah. Isso desanima, porque, tipo, pô, eu queria tanto continuar, eu queria tanto participar, eu queria tanto brincar, e eu não vivi o que eu gostaria de ter vivido por inteiro. Mas eu vivi o que eu queria ter vivido. Eu entrei no, na casa do Big Brother, eu tateei a casa inteira. Todo mundo chegou na casa, quando tiram a venda, eles zarpam pra dentro da casa, gritando e escrevendo numa cama... Eu fui tatear a casa inteira, assim, sabe? Eu tateei o jardim inteiro, porque eu vi Jaque, eu vi Sérgio, eu vi todas as edições, tô me arrepiando. Eu vi todas as edições, eu sou muito fã do programa. Eu tinha recorte dessas pessoas no meu... Uh-huh. Que nem gente tinha do Justin Bieber, Sandy Jr. Eu tinha fotos dessas pessoas no meu quarto. Então, eu queria muito participar, eu queria muito estar ali, eu queria muito vivenciar. E eu vivenciei, eu vivi tudo aquilo. E hoje, Dani, eu olho assim, ainda bem que eu fiquei só 2 dias e meio... Sabe, vendo o programa que se construiu, vendo como é que chegou ao final desse programa, ou quantas pessoas chegaram mudadas, porque a gente veio de casa, é totalmente diferente, é totalmente outra situação. Uhum. E os meus amigos, quando me viram, cancelado ou não, eles falaram assim, cara, mas é tu, é o cara que brinca, é o cara que, se tiver uma oportunidade, ele vai rir, ele vai debochar, uhum, ele vai brincar. E a gente viu você. Ótimo. Vamos mais uma pergunta? Roda aí. Assim que saem do reality, os competidores não podem fazer nenhum contrato publicitário? Agora tá essa moda agora, né? Porque antigamente o pessoal saía, era presença aqui, presença ali, ganhava um din-din ali, mas parece que agora tem contrato que não pode fazer nada, tem que ficar, não pode nem respirar, né? E aí, como que faz, gente, com as contas? Porque eu já conversei com vários que saem até endividado, né? Porque tá lá sem trabalhar e não sei o que, aí sai, tem a oportunidade de trabalhar, mas não pode por causa do contrato. E aí, como que faz? Na minha época, posso falar? Ah, Serginho, na sua época. Na minha época era presença VIP e não tinha isso de não poder fazer um contrato publicitário, né? Que eu vi até você falando sobre isso, né? Então a gente fazia presença VIP adoidado, eu fazia 15 por mês. Hoje em dia, como tem o Instagram, tem essa cláusula, pelo que eu vi, né? Mas na minha época era à vontade. Então deu pra ganhar um din-din bom ali, né? Bastante, bastante. Li, como que é isso? Os realities que eu participei não tinham essa... Não tinha essa cláusula? Não. Porque não. Agora parece novidade, que tem, né? É, acho que é novidade. Acho que quando eu participei não tinha, não. Então dava pra fazer. O seu tinha essa cláusula, Jaque? Olha, graças a Deus que eu não saí bem de todos. No do BBB, eu pude, nossa, fazer a rolé, nosso Léo, pra baixo e pra cima. Na minha também tinha presença, nossa, fazia horrores. E a Fazenda também, foi bem tranquilo. Então você conseguiu? Consegui, foi o que me manteve em São Paulo. Porque eu era anônima e pobre, né? 20 mil em São Paulo, vai fazer o quê? Como é que eu não sabia nem o que era o calção, como é que alugava os trem. Aí eu saí de lá, ralei, trabalhei, morei uma época em São Paulo, no apartamento de um amigo meu. Foi aí que eu me mantive, porque eu acho que se tivesse essa cláusula igual esse ano, eu não sei como é que seria, não, né? Érica, como foi pra você? Você conseguiu eu trabalhar? Eu também, eu saí já trabalhando, já saí já ligando o Instagram e fazendo publicidade. Então, assim, eu também dei muita sorte, consegui trabalhar muito, foi muito bom pra mim. E, Maico, você conseguiu? Gente, vai rodar todo mundo, vai acabar aqui. Todo mundo, agora só fez. Não, próximo a gente começa com mim, você. É que pra mim foi diferente de todo mundo, né? É isso que eu quero dizer, assim. A gente não teve essa facilidade toda, nosso contrato muito atravancado. Acabou agora dia 31 de julho. Nossa, agora que acabou? 31 de julho. Nossa. E, assim, eu já sou um cara casado. Eu tenho 15 anos de história do lado da minha esposa. Eu tenho financiamento de carro, financiamento de casa. A gente tava conversando nos bastidores. Eu tive que vender a minha moto pra pagar um pouco de conta. Porque eu achei que começou a aparecer muitos contratos, né? Mas chegava na mão da emissora. Porque o nosso e-mail de contato era a emissora. Uh-huh. Então, como chegou na mão da emissora e os valores eram absurdos, assim, tendo em vista do que eu ganhava mesmo na escola, falou assim, daqui a pouco eu vou conseguir reverter, vou começar a pagar as contas, vender minha moto, que era meu transporte para ir trabalhar, vender minha moto e vou pagar um pouco de conta e depois vai fechar um contrato desses e eu vou conseguir deslanchar. E foi muito pelo contrário. Um contrato grande, até hoje eu não fechei um contrato grande, do jeito que estava vindo, da forma como veio. E aí a gente veio acumulando dívidas. Mas, por exemplo, eu não conseguia postar um lanche numa lanchonete dos meus amigos, por exemplo. Não podia nem falar que você estava comendo um lanche de um amigo? Não, não dava de postar, porque o programa era patrocinado por uma grande rede de fast food. Então, caramba, a gente não podia postar, então, eu tô com um hambúrguer aqui da casa do fulano. Ou receber uma pizza, por exemplo, tem uma outra amiga que tem uma pizzaria também. Não podia postar que eu tava comendo pizza, que eu tinha ganho uma pizza. Caramba, então você trocou gato por lebre, mais ou menos, assim? Bem, uma lebre manca até. Uma lebre manca.
Foi uma situação bem, sério? Bem complicada. Caramba, assim. Tá sendo Marco. Uma situação bem complicada ainda, assim, que agora que a gente desvencilhou do agora, contrato. Agora, então, agora você aproveita que você tá parecendo sensacional pra né? E muita, é, muita gente ah, falar isso agora. Dá sorte pra você, Marco. Muita gente fala assim, Dani, que mas você não leu o contrato antes. Quando a gente leu o contrato, que a gente não pode falar as circunstâncias em que a gente leu o contrato, a gente não tem essa possibilidade de desistir mais. Já não existe mais a possibilidade de desistir. E imagina pra mim que já era o sonho da vida. É, a gente leu o contrato no confinamento. Uhum. O do BBB. Obrigado. Você já tá ali. Igual eu, fiquei 10 dias confinado. Você acha que eu vou voltar pra minha terra? De volta pra minha terra? De volta. Mas Rondônia é difícil, gente, pra voltar. Tem que pegar. Aí você volta triste, porque tem bastante conexão. Aí, minha filha, é pra chorar bastante. Viu? Aí não, já assina logo. E tem que pagar todos os custos que eles tiveram com você até ali, você tem que pagar. No meu, só tinha esse contrato até em junho ou julho, se eu não me engano, pra TV. Ah, TV você não podia participar. Uma vez eu dei entrevista pro TV Fama. Aí eles mandaram uma carta enorme lá em casa. Aí eu falava pra assim, já que eles não me entrevistam, eu vou dar entrevista pros outros. E aí que eu comecei, tava nem aí. Não tinha dinheiro, vai processar pobre. Já viu a Globo processar pobre? Vai receber um real. Aí, jura? Eu comecei a dar entrevista. Aí, pô, eu falei assim, gente, eles não me chamam pros programas. É. Aí eu vou ficar morta. Em casa, não vou, né? Falei assim, sabe o que eu vou fazer? Como é que o pobre vai ganhar o dinheiro do pobre? Pobre vai ganhar o quê? Não tinha nada no meu nome. Entendeu? Aí eu falei assim, vai processar, não vai levar um real. Igual a Anice fala lá em casa. Vai ficar lá, querendo o processo. Aí eu comecei a dar entrevista pra um monte de emissoras. Aí eles parou de me mandar. No meu caso, já que quando eu recebi o lanchonete dos meus amigos, eu recebi uma carta também, uma extrajudicial, falando assim, você não pode postar lanche dos seus amigos. Gente! Não podia. Então, tipo assim, começou ali. Então, falar com alguém... Mas foi capaz, eu não tenho dinheiro pra pagar o lanche, eu tenho que pagar com a roupa. Falar com alguém, não pude. Deus me livre falar com a emissora. Então, tipo assim, Deus me livre... Meu pai do céu. Tem que me chamar e eu vim na entrevista, não posso. É que, na verdade, todo reality show, falando de reality show, tem os seus preferidos, a emissora. A maioria. Às vezes você não ganha ou só participou, mas tem. O pessoal fala, não tem. Tem, sim. Você acha que tem? Tem, e aí eles são conduzidos diferente. Você foi a favorita, então, deles? Não, eu, na verdade, eu era pra mim ter feito mais um ano de contrato com a Globo. Na época, eu não quis. Depois eu me arrependi. Talvez por isso que eu não fui chamada pra alguns programas da casa e tudo mais. Só que eu era muito nova. E eu não tinha dinheiro, gente, pra viver. Aí o contrato era, tipo, você não pode dar entrevista, por exemplo, pro TV Fama, pro Léo Dias, não pode subir uma matéria. Todos os veículos têm que ser da casa. Então, era muito complexo. Aí eu pensava bem assim, se eu não posso dar entrevista, vai que eles não me chamam. Aí o pessoal que tinha participado antes, eu perguntava muito, né? Olha, é legal o teu contrato, não é? Aí uns falavam bem assim, não, é bom. De vez em quando, a vez da vida na morte, eles me chamam. Outros falam, não é bom, porque igual eu tive, e pra mim não foi bom, e eu deixei de ir em outros programas. E aí eu pensava, gente, eu tenho que sobreviver. Não sou filha de pai assustado, entendi, mas também de pai rico que não é, né? Então, tipo, todo mundo tem os seus preferidos. Tanto na Record, sim, quanto no BBB. Sim, perfeito. Vamos mais uma pergunta? Roda aí. Vocês ficaram chocados quando saíram e viram que foram reconhecidos na rua? E aí, vocês ficaram? Vai, com você, começar com você. Como que foi? É muito legal essa, o reconhecimento das pessoas na rua, o carinho das pessoas na rua. Todo mundo fala de hater. Quem queria comer sua comida? Muita gente quer comer a minha comida. Ah, é? O carinho das pessoas na rua é muito legal. É legal. É sensacional. Érica, como que é a sensação do carinho das pessoas? É muito gostoso, né, Dani? No meu caso, eu já trabalhava na televisão, mas assim, é diferente você estar num reality show, você se expõe muito, né? Porque antes eu fazia ali meu trabalho, era um merchandising que eu tinha que fazer, ou uma apresentação X e ir embora. No reality show, as pessoas ficam sabendo da sua intimidade, dos seus relacionamentos. Então, elas se sentem muito próximas a você. Como amigos mesmo, sim, sabe? Então, é um carinho muito maior. E aí, é muito gostoso receber esse carinho das pessoas. Você vai nos lugares, aí, falando, sabe tudo da sua vida. Ai, seu cachorrinho, ai, não sei o quê. Ai, o seu amigo rico, ai, não sei o quê. Ai, mas não sei o que aconteceu. Que então, assim, é gostoso receber esse carinho. É bom demais. Sim. Li, e o carinho das pessoas? Ai, o que eu vivi foi um pouco assustador, pra falar a verdade. Porque o Ruge, na época, foi uma febre muito grande, né? Então, eu tinha 18 anos. Eu queria ficar famosa, lógico, era o sonho da minha vida e tudo mais. Porém, a gente tinha um público infantil e um público teen muito grande, né? E o público teen é um público que é muito fanático. E então, eles descobriam os nossos telefones de celular. Então, às vezes, eu recebia ligações de madrugada, de gente gritando, chorando. Então, pensa, seu telefone tá tocando de madrugada, o que você pensa? Ai, minha mãe ligando quem morreu, né? Então, sim, às vezes, eu atendia, era de gente gritando, ai,
ai, Paty, eu sou sua fã, eu te amo, ai, o anjo veio me falar. Eu ficava, meu Deus, o que que acontecia? Na hora eu ficava com raiva, né? E aí, às vezes, acabava até sendo um pouco grosseira com a pessoa e depois ficava mal. Então, era difícil, porque a gente não tinha esse... A gente não tinha uma preparação emocional pra... Sim. Porque foi da noite pro dia mesmo, assim, e literalmente. O assédio era muito grande com vocês. Eu me lembro da gente, às vezes, entrar no shopping e precisar a moça da loja chamar a segurança do shopping pra escoltar a gente, pra gente conseguir sair do shopping, porque não dava pra sair. Eu lembro de eu entrar na loja, a hora que eu olhava na porta, só tinha cabeça, assim, ó. Não dava pra sair. Então, sim, foi uma febre muito grande. Assim, eu tenho uma orelha que é meio rasgada, inclusive. Porque a sua tem, orelha? É um pouco rasgada por causa de puxar brinco. Então, era uma coisa muito surreal, assim. Então, eu demorei um tempo para conseguir entender tudo aquilo. No começo, foi um pouco assustador, foi um pouco traumatizante. Mas depois você conseguiu... É, mas foi assustador no começo. Eu imagino. Serginho, e você? Então, pra mim, já tinha uma experiência que antecedia o Big Brother, né? Eu tinha um fotolog, eu era muito conhecido nesse fotolog, no meio emo. E por isso que eu fui convidado pro Big Brother. Então, já tinha fãs naquela época, né? Então, eu era influenciador digital antes de ter isso de influencers digitais, né? Uh-huh. Então, eu tinha muitos fãs no público emo, que eu era o emo mais conhecido do Brasil naquela época, em 2007, 2008, tudo. Sim. Mas foi muito assustador de uma forma positiva quando o Brasil inteiro começou a me conhecer. Eu não podia andar no shopping, era impossível. Era impossível. Impossível, era coisa de 7, 6 seguranças, de verdade, não é exagero meu. Porque todo mundo nacionalmente começaram a conhecer um pouquinho mais do seu trabalho, né? Já que você faz maquiagem, faz suas coisas. Com então, certeza, te deu uma com certeza, boa com certeza. Porque trabalho, assim, no Big, né, Brother, em reality, é sempre o bonitão e a bonitona. E o gay diferente, cadê? Eu fui um dos primeiros, entendeu? Acho então, que fui o primeiro, foi na verdade. É. Então, isso enche nosso coração de alegria, né? Uhum. Senhorinhas gostando de mim, família. Eu recebo muitas mensagens, eu aceito meu filho por sua causa. Eu falo, mas por que por minha causa? Porque você foi daquela forma lá dentro. Então, eu dei um exemplo que eu não sabia que eu poderia dar para as pessoas. Olha, que bacana. Me aceitei por sua causa, entende? Oh, muito legal. Me inspirei por sua causa. Agora tem uma pergunta muito polêmica agora. Vamos lá ver. Qual que é essa pergunta, gente? Roda aí. Muitos participantes dizem que o reality show acabou com a sua saúde mental. Isso aconteceu com vocês? Aconteceu com vocês, Érica? Olha, a minha saúde mental... essa coisa toda. É, não foi abalada mais, porque já era abalada. Brincadeira. Já era abalada? Não, brincadeira. Eu acho que, enfim... na verdade, o reality show, claro, intensifica muito mais, né? Todos os seus sentimentos. Mas na época que eu entrei na Fazenda, eu tava muito bem. Eu tava com a cabeça muito boa. Então, assim, foi tranquilo. Eu acho que tudo depende do momento, sabe? Às vezes você tá passando um momento um pouco mais delicado na sua vida e você vai se enfiar num reality show, que você vai conviver com pessoas diferentes. Aí vai piorar ainda mais. Mas se você tá bem, com a cabeça boa, eu, no meu caso, foi tranquilo. Marco, você ficou... Fiquei cheio da minha mídia. Setembro Amarelo, a gente precisa falar sobre isso, né? E não, eu não vou maquiar. Não preciso também maquiar. Mas eu cheguei a me medicar, cheguei a pensar em suicídio algumas vezes. Jura, algumas Marco? Vezes. Suicídio? Algumas vezes. Por conta do Big Brother? Os meus amigos choram demais. Os meus amigos choram até hoje, assim. Sempre que leem alguma coisa na internet, eles choram muito, me abraçam, perguntam se eu tô bem. Eu não consegui assistir nenhuma cena do Big Brother depois também. De dentro da casa. Nossa, nesse novo reality que tá passando, também não consigo assistir cenas do cenário, também não consigo acompanhar. O Big Brother foi o gatilho, assim, a participação? Não foi um gatilho. A internet hoje, eles acham que eles podem falar tudo e pra todo mundo, assim, sabe? Tem muito família por trás, as pessoas sentem muito. Meus amigos, quando eu saí da casa, eu não tinha entendido a magnitude da situação toda. E eles me choraram, chorando, me abraçavam. Tu tá bem, tu tá bem, tu tá bem. Eu tô bem, eu tô feliz, eu realizei o sonho da minha vida. E aí, quando eu entendi por qual motivo eles estavam chorando, eu falei assim, cara, eles estavam sendo atacados, eles estavam me defendendo, porque eles conhecem o ser humano que eu sou, o brasileiro. Esses dias eu li na internet alguém que falou assim, como é que esse cara tá com cara de rico? Ele deu errado na vida. Assim, irmão, eu tenho 36 anos. Eu fiz duas faculdades. Eu estudei, eu corri atrás de muita coisa até chegar no Big Brother. Eu não nasci no dia 5 de janeiro e faleci no dia 12. Não, calma. Eu construí toda uma história. Eu
trilhei um caminho a pé pra chegar aqui. E aí, quando eu encontro um perfil aberto falando mal de mim, eu digo assim, cara, eu te fiz algum mal, eu te ofendi de alguma forma, fui rude com você em algum momento da tua vida ou da minha vida. Em que momento que a gente se encontrou que eu te desrespeitei? Porque eu normalmente não sou esse tipo de... não sou esse cara. Vou te abraçar, vou te acolher, vou te ouvir, vou falar, porque eu amo falar também. Não, eu só queria te ofender por te ofender mesmo. Caramba! Eu só queria te ofender porque tu tá na internet. As pessoas acham que podem falar toda e qualquer coisa porque a gente tá na internet. Não, gente. A gente ainda consegue se defender. Nós cinco aqui, a gente ainda consegue se defender e tá convivendo com aquilo porque a gente lê aquilo todos os dias, né? Agora os nossos amigos, nossos familiares, nossos parentes, eles não leem, eles não lidam com aquilo. As pessoas não veem a minha mãe, todo mundo fala assim, cadê tua mãe? Cadê o teu pai nas tuas redes sociais? Vocês não vão ver, gente. Vocês não vão ver. Vocês vão ver minha esposa que ela tá 24 horas comigo. Agora, os meus amigos, eu privo muito de redes sociais, de aparecer nos meus stories. Aí isso me arrepia de novo, Dani, porque assim, cara, eles não precisam ouvir isso. É. Fala pra mim, então, me chama. Oi, Mike, vem cá, te falar uns desaforos. Ah, mas você sabe que o povo é tudo covarde, né? Pra... escreve lá, mas na hora de, do tete a tete aqui, duvido que vem falar, né? Ninguém fala. Não é, gente? Não acham, né? Muito. Eu vivi os dois lados da moeda, né? Que quando eu saí, eu era anônima. E eu não saí também muito querida. É, o cancelamento veio no meu BBB. Em 2018, só que ele ficou mais forte com outras pessoas no meu programa, que foi com a Bruxinha, né, e com a Patrícia. E eu, assim, eu sempre fiquei muito mal com o que os outros falam pra minha família, tipo, se xingar minha família e tudo mais. Eu, na época, eu não me importava muito, me magoava, tanto anônimos quanto famosos. Porque às vezes o pessoal acha que é só o pessoal que tá na internet, não. Mas eu já ouvi muitas piadas de em evento e a pessoa pegar e falar, ah, eu não vou fazer foto com ela, porque ela é cancelada. Ela não é ninguém. Ah, ela só é uma ex-BBB. Ai, sério? Você ouviu mas isso? Mas aí quando eu saí da Fazenda Campeã, né, a pessoa queria tirar foto comigo. Nham. Olha, aí você se vingou. O mundo dá voltas. Li, também, você teve algum... algum gatilho? Foi diferente. De... é, então, foram diferentes, né? Pra cada um foi diferente, assim, né? Como eu falei, quando eu saí do Popstars e tudo, né? É, foi um pouco difícil. A gente precisou de ajuda, de terapia e tudo mais. Sim. Pra entender tudo aquilo. Até porque eu era muito nova também, né? E pra lidar com tudo aquilo era muito difícil. Mas quando eu participei da Fazenda, apesar de ter tido também, né, algumas situações polêmicas e, enfim, foi um grande divisor de águas também, porque ali eu pude mostrar um pouco mais de quem eu sou, mostrar um pouco da minha personalidade, que apesar de parecer uma menininha, meiguinha, pude mostrar que eu também sou uma mulher de atitude, de ter tido ali aquela briga com a Mara e tudo mais. Saí com um pouco de hate, mas é aquela coisa que eu falava também. É, dividiu, teve muita gente que falou, ai, não gosto dela, tal, não sei o quê, nananã, porque eu achava que ela era assim e ela mostrou que ela não é. Então, eu perdi aquele público que achava que gostava, mas eu ganhei muitos, muitos fãs, por exemplo, que falaram, nossa, eu não achava que você era assim, gostei que você mostrou que você é uma mulher de atitude, uma mulher forte, nananã. Então vieram os verdadeiros. Então, eu costumo falar que, pra mim, foi uma limpa. Foi uma limpa. Né? Tá. Saíram os que não me interessaram, os que não eram interessantes pra mim, e vieram aqueles que realmente gostam de quem eu sou de verdade, né? Perfeito. Ô, Serginho, na sua época não tinha rede social, né? Tinha então, Twitter. Tinha Twitter. Twitter e Orkut. Ah, e aí? E os Twitter haters? E Orkut. Como que era? Então, eu era do Fotolog, né? Que era um site onde você postava fotos e tinha os comentários. Então, vamos fazer um parâmetro. Pós-BBB, a minha saúde mental ficou incrível, maravilhosa. Mas antes do Big Brother, eu já sofri muito hate. Então, eu criei uma casca muito grande. Eu cheguei na internet quando tudo era mato. Então, pra mim, foi... Eu você consegui fazer, consegui não bastante. Abalar, de em nenhum momento precisei de um acompanhamento psicológico. Lá no Big Brother, eles dão um psicólogo. Teve pessoas, que não vou citar o nome da minha edição, que precisaram de acompanhamento psicológico. Que não conseguiram aguentar a fama. Eu sempre gostei muito de tudo isso. Eu sempre gostei muito da fama, de tirar foto, de tudo isso. Sempre gostei. Sempre quis. Tá. Eu tinha uma fama limitada na época do Fotolog, dos emos que eu já tinha dito aqui pra você. Mas pós, é muito gostoso tudo isso. Então, assim, o mínimo de hate... Não te abalava. Em compensação de todo mundo que me amava. Ah, adorei. Vamos mais uma pergunta. Roda aí. Quando vocês estão fora do reality, vocês assistem tudo pra entender o que aconteceu? E aí, quem que vai responder? Não. Ah? Eu não quis assistir. Não quis assistir nada? Não quis. Nada, nada assim. Eu assisti os fragmentos, ou quando eu participava de algum programa de TV. Mas eu não quis assistir porque, não sei, não ia me fazer bem, sabe? Eu passei... A minha edição foi uma edição muito bacana.
Mas aconteceram episódios também que me machucaram, que foram difíceis. Então, eu preferi não assistir. Não assistir pra não É, mas eu sempre ficava sabendo, porque eu sempre via a galera falando. Ou quando eu participava de algum programa, sempre colocava um trecho. Então, acabava sabendo, mas eu não quis assistir tudo. Você assistiu, Michael? Não, eu assisti... depois que eu saí... eu não assisti nada do que eu fiz dentro da casa. De parar pra assistir mesmo, assim, não assisti. E o depois, eu recebia fragmentos, como a Erika falou, de pessoas falando de mim dentro do game. Você Sim. pegaria a experiência da Jaque, participaria de uma fazenda, por exemplo? A Jaque é meu case de sucesso, né? Ah, então, case de sucesso. Obrigada. A Jaque tá sendo estudada friamente calculada aqui. Não, e com aí? Certeza. Obrigada. Olha, e Jaque? Eu assisti os dois. Você assistiu tudo? Eu assisti tanto o BBB na época, quanto a Fazenda. Assisti muita coisa. Muita mesmo. Aí você anotava assim, isso não foi legal. Preciso melhorar nisso. Principalmente no BBB. Você anotava? Eu olhei pra ver o que, que me distanciou do que poderia ter me levado mais longe. Oh. E na Fazenda, as coisas ruins, eu não quis muito assistir. Alguns debates. Mas algumas coisas, às vezes, parecem, às vezes, nas minhas redes sociais, principalmente numa X aí. E aí, eu vejo. Só que daí, eu vejo que, na época, a melhor coisa que eu fiz foi ficar do jeito que eu fiquei mesmo. Oli, você assistiu os seus? Que teve eu acho que eu me lembro muito bem, que teve um vídeo aí seu que viralizou, né? Uma coisa mais quente, né? Se não for, foge muito da minha memória. Então, eu assisti. Você assistiu essa parte? Eu assisti pra ver se era eu mesmo. Nem você acreditava que era você mesmo. Igual eu no BBB. Eu assisti a Fazenda e do Power Couple eu assisti isso aí pra ver se era eu mesma. E assisti as provas. As provas do Power Couple eu achava o máximo. Então eu queria assistir porque eu achava que eu mandava super bem nas provas. Eu falava, eu quero ver essa prova inteira. E foi isso, Serginho, você assistiu? Assisti e assisto até hoje, que me faz muito bem. Eu fico feliz. Quando eu quero ficar mais feliz, eu assisto. Tipo Friends, você adora assistir, pra tipo, mim, final sim, de semana, pega o porque a minha participação foi muito leve lá dentro. Então, assim, eu fico muito feliz com todos os momentos que eu tive lá, né? O meu crescimento, porque pra mim não foi só um reality show, foi um crescimento, foi um divisor de águas, né? Que legal. Gente, adoraria ficar mais tempo aqui conversando com vocês, mas vou ter que terminar aqui o nosso papo. Mas vocês estão convidados a voltarem, por favor, pra gente falar mais sobre reality. Serginho, muito obrigada pela sua presença, viu? Muito obrigado, amei estar aqui com vocês. Posso colocar meu Instagram? Posso lógico, passar? Lógico, lógico. Então, quem quiser me seguir é Real Serginho. Vou adorar a extensão da minha vida lá, meu dia a dia. Que legal, obrigada. Muito obrigado pelo convite. Li, muito obrigada também por estar aqui com a gente, viu, mais uma vez, viu? Obrigada, adorei. Jaque, linda, obrigada. Obrigada, meu amor, eu que agradeço. É sempre bom a gente falar do que a gente vive, inspirar outras pessoas, né? E é isso, obrigada. Obrigada a esse programa lindo, as companhias, a plateia. Muito bom. Lindona. Érica, lindona, obrigada, viu, também pela obrigada, sua presença aqui com a gente, Dani, tá? Obrigada a você, obrigada a todo mundo. Adoramos, viu? Obrigada, Érica. Maicon, obrigada também, viu, pela sua presença aqui, querido. Obrigado, Dani. Fazer como o Serginho fez. Me sigam para mais receitas no @MaiconCosmer. Não precisa gostar de mim, tem que gostar de comer. Então vai lá, assista minhas receitas, acompanha. Eu sou muito feliz fazendo o que eu tô fazendo hoje. Que legal. Obrigado, e parabéns, todo mundo viu, que vai ser papai obrigado, agora obrigado, também. Obrigado, obrigado. Pérola, vem aí. Gente, minha plateia maravilhosa, muito obrigada. Você aí de casa, muito obrigada pela companhia, obrigada pela audiência, pelo carinho. Lembrando que toda quinta-feira a gente tá aqui na telinha da RedeTV, sensacional, 10h30 da noite. Um super beijo, valeu!